amor. Estamos muito felizes nesse momento tão especial em nossas vidas. A gente esperou tanto por esse dia. Estamos aqui nesse lugar maravilhoso para expressar um pouco do nosso amor. E eu quero nesse momento dizer quanto eu te amo, como eu sou feliz ao teu lado e quero passar o resto da minha vida ao teu lado. Que Deus nos abençoe, que a gente permaneça unido para sempre. Eu te amo muito, meu amor, muito, muito, muito. Estou muito feliz por tê-la ao meu lado. Te amo. Deus nos uniu em um momento que a gente mais precisava, nos fez crescer como casal, nos amadureceu e eu sou muito grata cada dia mais a Ele. Não tenho palavras para definir a gratidão. É muito amor. Te amo, minha vida, para sempre, sempre e para sempre.